mas aqui está tocado ainda. Está, aqui ainda. Muito atrasado! Ai, já vou acertar a minha. Eu estava a olhar para ali quando eu assisti. Só ali. Não, está daquele lado. Olha, queres amendoins? Queres amendoinzinho? Queres amendoinzinho? Onde é que nós estamos? Onde é que nós estamos? No Quinhas Bar. Estamos no Quinhas Bar. Breta Bock, Suíça. Quinhas Bar. Boa noite aqui para o staff do Quinhas Bar. Olá, boa noite. O que vocês estão a fazer? Agora estou a comer. Eu estou a comer. A minha filha está a comer e eu estou a tentar comer aqui o saco. Lá para amanhã deve estar fechado. Ah, já fechou. Ok, boa. Ai, não gosto de matar. Não, a sério, não. O senhor que está a ter amigos famosos não podem aparecer de qualquer maneira. Não, está. Não podem. Não podem aparecer de qualquer maneira, não é? Boa noite. A Maria veio o caminho todo a dormir e agora está aqui toda fresca que nem uma alface. Francamente. A gente estava. O que é que se passa aqui? Quando a gente estava. Era maravilhoso, aqui estamos juntos a família aqui. Quinhas. Ele agora tem a máquina de lavar. Tem a máquina de lavar cheia. Onde é que nós estamos? Bar do Quinhas. Conforto e bom lar. Quando quiserem, apareçam cá. Acabámos o bailarico em Basel e viemos até ao Quinhas Bar a testar o depósito, porque agora temos que ir até Zurique. Não é? Os alentejanos é que é? É, não é? Os alentejanos é que estão a andar aí. É menos aqui na Suíça. E temos a Marianita. Mariana. Oh, que chuligo! Olha, queres que há uma música? Can problem. Sou tão pequenina! Não podes dizer a quem estás isso grosso. Estás isso só grosso. Olha, podes filmar aqui um bocadinho enquanto toco ali uma música com ele. Isso. Thank you.
olhando para ver isso. Minha mulher dorme mais, passa a noite acordada. Não, temos que fazer aqui. Então, olá pessoal, boa noite. Despedir aqui do pessoal. Tudo de bom. Olha, obrigado por nos temos um artista mais uma vez aqui cinco na tua casa. Estrelas. E tudo o que puderem ajudar é do meu coração. O Lajinha é mesmo humano. Muito obrigado, Lajinha. Humano. Muito obrigado, Ricardo. Ele é humano. Mesmo, mesmo. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Pronto, olha pessoal, agora vamos até Zurique. Fazemos, fazemos. Fazemos um almoço para ele. Claro. Fazemos um almoço, quem quiser vir. Só vem. Mais nada. Graças a Deus. Vá, valho. Vá, valho. Então, beijinhos e abraços e até amanhã. Tchau, tchau.